Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem e muito saudáveis. Hoje nós vamos fazer a correção das atividades que eu deixei para vocês do livro é, de linguagem, tá? É, da página 19 e do conteúdo que nós falamos na, na aula anterior, tá? Então vamos lá. Diz assim: em construções como Você Me Espera. Não te atrasarei mais a uma hetere, heterogeneidade instalada na língua. Explique, tá? O que, que é isso, tá? Isso na verdade é uma mistura de tratamento, é, pois são usados pronomes de terceira pessoa e de segunda pessoa, que é o "-t". Tá? Então vejam que o pronome de terceira pessoa aí é você e o pronome de segunda pessoa é o te. Tá? Lembram lá que, lembrem lá que T lá te é, do, é um pronome oblíquo, te, ti, contigo, tá? Então e o você que é o pronome de terceira pessoa, tá? É, questão 14. Essa, é, essa heterogeneidade pode ser explicada à luz da diacronia, tá? Então vejam que a palavra você, eu já falei isso para vocês em sala. Ela, ela tem como origem, tá? Ou ela vem da palavra vossa mercê, tá? Que um pronome que é um pronome de tratamento empregado para designar o interlocutor, tá? Ou seja, com quem se fala. Porém, com o grau de hierarquia social entre eles. Tá? Então, quando a gente fala na questão do sentido, você é de segunda pessoa, tá? o interlocutor. Mas quando a gente fala morfologicamente, force, força o verbo a ficar na terceira. Então, vejam que a gente usa o você no lugar do tu. A gente não usa o tu, a gente usa você. Tá? Porém, o verbo nós não conjugamos na segunda pessoa, nós conjugamos o verbo na terceira pessoa. Tá? Isso acaba ocasionando um conflito aí. Tá? Na prática, ocorre a mudança, é, embora ainda não aceita do ponto de vista gramatical, certo? É questão 15. Analise os textos 1 e 2 e explique por que ambos não apresentam mudanças linguísticas, tá? É, o que nós temos aí não é mudança linguística, nós temos uma variação ortográfica, tá? Que não é uma, não configura um uma padrão aceito por todos os falantes ou pela maioria deles, tá? Então, é uma variação ortográfica, não, é, não há mudança linguística nos dois casos. Tá bom? Qual é a variação no uso da língua que se nota no texto 2? Esse tipo de construção é característico de qual variante? Tá? Então, veja que o uso de forma C, substituindo a forma você, trata-se de variante social, correto? É. Como o, fato, como o fator extralinguístico extra influencia especificamente no outro caso do texto 2, o uso da língua? É, podemos pensar em uma tendência de redução no modo de falar, tá? Então, o que a gente conhece aí como economia linguística. Motivado pela pressa, características do tempo de hoje. Se vocês pegarem as conversas de vocês é, no Instagram, no, no Facebook, principalmente no WhatsApp, vocês vão ver que nós temos uma pressa é, na hora que nós vamos falar. E isso, essa pressa, linguisticamente falando, a gente chama de economia linguística. Tá? Então a gente acaba reduzindo as palavras para poder se comunicar de uma forma mais rápida. Certo, gente? Então por hoje é isso. Espero que vocês estejam bem é, e nos vemos em breve. Certo? Tudo de bom.